Salve, salve, rapaziada, tropinha. Ontem a Garena tinha me mandado o novo Hayato, né? Que é o Hayato Chamas Azuis, que é o Hayato Despertado. E, rapaziada, hoje eu vou testar com vocês. Você é o primeiro a testar. Então, velho, já deixa o like aqui, compartilha pros amigos, rapaziada. O feedback baixou um pouco, mas vamos ligar aí de novo. E é nóis, rapaziada. Ó, se bater, mano, se esse vídeo bater 20 mil likes, no próximo tem código da incubadora pra vocês, hein? Então, deixa o likezão, compartilha pros amigos, pede pros amigos vir assistir e deixar o like. Bom, rapaziada, o Hayato Despertado é esse Hayato Chama Azul. Mano, eu gostei bastante, rapaziada, da animação dele. Eu achei muito top. E, mano, quem me mandou foi a Garena e o GB aí. Agradeço muito aos dois, velho. Tão sendo muito brabo aqui. Bom, rapaziada, a habilidade dele é Go Shinjutsu, né? Reduz dano frontal em 20% por 3 segundos. Tempo de recarga 50 segundos. Então, tipo, ele é uma habilidade igual a do Alok, ela ativa na hora que você quer, entendeu? Ela não é ativa a todo momento. Eu vou abrir os slots da habilidade aqui, né? Vou ver se eu consigo botar o do Alok Zera. Ah, não consigo, tropa. É triste, mas é bom, tá ligado? É até que bom, porque, tropa, imagina. Ah, eu tô indo de bocão no cara e... Ó, eu tô com dois cartão, hein? Eu tô indo de bocão no cara, imagina, tropa. Eu tô indo de bocão no cara, né? Aí eu vou... Só que o cara me dá dois capão e eu caio, tá ligado? Se eu tiver com o Hayato, eu não vou cair, tropa. É bem possível que eu caia. Só se eu não ativar, né? Eu achei um pouco paia, porque ela tem que ativar. Então, tipo, você tem que estar muito esperto na hora de ativar, tá ligado? Então, é isso aí. Mas, rapaziada, aqui, ó. Ah, molecote. Mano, eu esqueci que no meu cofre também tem a caixa de itens do Hayato, né? Ah, mano, que pena. Eu ainda não consigo abrir, rapaziada. Nem de um, mano. Pô, que pena. Mas é isso aí, rapaziada. Vamos testar, né? Eu vou botar aqui, ó. Eu vou fazer uma coisa aqui. Vou botar atiradora afiada. Vou botar corrida, que é da Kelly. E vou botar lidando com armas 180. 180 slots a mais. E, rapaziada, vamos pra partida aí. Vamos testar esse personagem que deve estar muito top. Fala, tropinha, rapaziada. Eu tava lá no lobby com esse novo personagem. E a rapaziada, a rapaziada ficou, tipo, me batendo, tá ligado? Como se reconhecesse. Pode ser que possa ser pela costa angelical, mas, mano, eu acho que é mais pelo personagem, rapaziada. Mano, esse personagem tá muito top. Tipo assim, o dano, se era pra você receber um capa de 80, você vai receber, tipo, 60, 50, tá ligado? Dependendo do level do personagem. Eu aqui, eu tô recebendo 20% a menos. Tipo assim, se eu receber 100 de dano, eu 20 eu não recebo, tá ligado? Então tá gostosinho, hein, tropinha. Mano, no level principal, no level máximo, eu acho que é 50% de dano que você não recebe. Isso daí é muito brabo, rapaziada. Além de bom, é muito brabo, né? Porque, mano, imagina você tá lá, tá ligado? Aí o cara te dá um capa de 100, achando que você vai ficar com 100, só que você toma um de 50. Mano, isso daí vai ser muito brabo. Mas, rapaziada, ó, já achei uma 12 nova, P40, mano, eu acho que eu vou ficar de duas armas de rush aí. Eita, eu acho que eu vou ficar em tropinha. Vou nada, moleque. Vou nada. Vou não em tropa. Como? Eu acho que tem gente lá pra baixo. Eu vou ir cobrar dos caras lá embaixo, rapaziada. Vou ver se ainda tem gente aqui embaixo. E se tiver, vou dar uma cobradinha. Ei, rapaziada, a coisa mais ruim desse personagem aqui é que no level inicial ele só fica 3 segundos ativado. Então, tipo, é 3 segundos, minha tropa. Isso daí não dá nem pra o cara te dar cap, irmão. Você tem que ser muito rápido e o cara também ser muito rápido, né? Então, velho, no primeiro level eu acho que não compensa você usar ele, hein, rapaziada. Opa, tem cara lá embaixo também, ó. Ah, mano. Ah, minha tropa. Esse cara aí é sinistro, hein? Bota a cara. Mano. Ó, se liga em tropinha. Aí, coroa 2. Nossa, mano.
Da onde, mano? Da onde, irmão? Da onde? Valeu! Agora eu vou pra dentro da casa. Tropinha, fiquei com 100 de vida, irmão. Rayata filão, minha tropa. Rayata pilão, mano. Na moral, só que eu tô sentindo saudade do Alag, hein, dropinha. Mas, mano, esse Rayata aqui tá muito apelão mesmo. Vocês zoeiram, rapaziada. Ah, mano. Tu tava de Spaz 12 e não ganhou pra mim, mano. Rapaziada, Spaz 12, fala uma coisa pra vocês aqui. Sem zoeira, não tô zoando, mano. Spaz 12 é melhor que 12 Nova. Dependendo de como você usa, né? Se você for bom na Spaz 12, rapaziada, você vai tancar uma 12 Nova muito fácil. Porque, tipo assim, se o cara errar um tiro da 12 Nova e acertar só um, você com a sua Spaz 12, você vai ter muito tiro. Você parece que tem 6 tiros, né? 6 tiros. E a 12 Nova só tem 2. Então, velho, a 12 Nova vai recarregar ali enquanto você já tá derrubando o cara. Então, rapaziada, treina de Spaz 12. Spaz 12 também é muito boa, tá? É, Spaz 12 tá bem boa depois que melhoraram ela. Mas, mano, a 12 nova também é muito boa. Depende, né, rapaziada? Vê qual você consegue jogar mais e tenta se aprimorar em uma, beleza? Eita, rapaziada! Eu vou levar isso daí no carro. Foi de raro isso daí, rapaziada. Deu nem pra se defender. Mano, rapaziada, fica esperto, tá ligado? Fica esperto de verdade, mano. Porque isso daqui, ó. Isso daqui eu tenho certeza que o cara ouviu, tá ligado? Eu tenho certeza que ele ouviu. É impossível ele não ouvir. Só se ele tivesse com o fone desligado, né? Ou o áudio desligado, sei lá. Mas, tipo, ele ouviu, tá ligado? E ele não quis se defender. Tá? Ó, o cara lá embaixo. Tá achando que tô aqui, brother? Morreu. Ih... Esse daí foi de ralo, hein, minha tropa. Esse daí foi de ralo, hein, tropinha. Falar. Não queria falar, não, mas. Esse daí foi de ralo. Ó, tem cara lá embaixo. Vou pegar esse loot aqui porque eu tô precisando de gel. Se tiver gel. Eita! A bexiga, mano. Tem logo um monte. Ó, peguei 4 gel ali, minha tropa. Agora eu vou meter um rush, né, nesse cara aqui, ó. Oh, amigo. Não pega, Beto. Não pega, Beto. Joguei logo 2 gel, minha tropa. Valeu, irmão. Pô, agora eu pude avançar. Não! O cara não morreu, mano. Que zica. Tropa, o cara não morreu, mano. O cara não morreu com um capa de 12 nova e outro tiro, tá ligado? Parece que tem um cara pra cá pra baixo, ó. Vamos ver. Tem que ficar esperto, né, rapaziada? Porque senão os caras chegam que nem vê. Dá um capa de... De uma arma aí braba e ninguém vê, né, mano? Ó, deixa eu só pegar meus acessórios aqui, né, rapaziada? Porque se eu trocar depois a rambão, daí eu já vou ter umas coisas legalzinhas aí. Ai, mano. Ave maravilhosa, mano. Ah! Mano, o cara não tomou minha tropa. Ô, fortaleza. Ah, não. Rapaziada, ó, vocês viram, mano. O cara ficou com 50 de vida. Não sei como ele não morreu depois daquele capa. Eu não... Mano, eu acho que a bala não tá contando, minha tropa. Porque, de verdade, eu quero que vocês somem aí esse dano que eu dei. Quanto de dano eu dei. E comenta aí, mano. Eu tenho certeza que não foi 150. Deve ter sido mais de 200. Rapaziada, compartilha esse vídeo pra geral. Tamo junto. Eu gostei muito do novo personagem. Comenta o que você achou. Velho, é um personagem muito bom. De verdade. Muito obrigado, rapaziada, se você assistiu até aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou.
better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough.